Aproveita e branco. Deixa a roupa branca mesmo. Até toalha amarelada. Confia na tecnologia. Os cristais e agentes branqueadores deixam as roupas até 3 tons mais brancas. Novo Homo Branco Absoluto. O expert de roupas brancas. Quando você abre uma Império Lager, ingredientes altamente segue com rigor a lei da pureza da cerveja. Por especialmente para os paladares mais exigentes. Afinal, Império Lager tá perfeito. Império, a pura. Vinte e cinco, vinte e seis, vinte e trinta e sete, quarenta, quarenta e dois, quarenta e quatro, quarenta e seis, quarenta e nove, cinquenta e cinquenta e dois. Ouça tudo, fez 29 pontos e ganhou 600 mil reais sozinho. 19 pessoas fizeram 28 pontos e cada uma ganhou mais de 26 mil reais. 35 pessoas fizeram 13 pontos. Cada uma ganhou mais de 14 mil reais. No Quem Já foram mais de 58 mil ganhadores. E no prêmio de hora em hora, 840 pessoas ganharam mil reais cada. Acredite, com a Telecena, você realiza. O programa Silvio Santos, da programação. Vou assistir o programa. Dores, fissuras, sangramentos e inflamações agindo desde a primeira aplicação. Varicel agora traz também uma solução completa para o tratamento das hemorroidas. Varicel, alívio para uma vida mais leve.